Estamos de volta e a gente vai ter um monte de receitas super fáceis para vocês. Hoje eu vou fazer uma torta de atum, vou fazer um macarrão cremoso à base de queijo e vou fazer também de sobremesa um quindim. Para a gente trabalhar com essa torta, eu vou precisar de claras em neve. As gemas eu não vou usar nessa torta. Nós vamos fazer quindim no final, então guarde a gema para o quindim, tá? Vou começar pelas claras em neve. Não tem necessidade de misturar delicadamente, não. Ela só precisa realmente ter uma leveza. Ó, clara em neve. Dica, gente, coloca uma pitadinha de sal na clara quando for bater, que ela mantém uma estrutura por mais tempo, tá? Então, só uma pitadinha dele e bate na velocidade máxima. Vou colocar também óleo. Se você preferir, pode colocar azeite, pode colocar margarina derretida, manteiga derretida. Eu preciso de gordura, ok? Vou colocar um ovo, vou usar leite, vou colocar já o fermento nessa massa. Gente, não precisa seguir ordem não, tá? Do jeito que tiver, pode ir colocando que ela funciona bem. E vou colocar farinha de trigo, não precisa peneirar essa farinha não. E a gente vai começar a mexer. Se você já estiver batendo a clara em neve na batedeira, você pode colocar essa sequência na batedeira também, não tem problema. Quero aproveitar, Silvia. Já liguei a batedeira para bater a clara. Posso colocar o restante da receita nela? Pode. Aqui a gente faz dessa maneira porque eu acho muito mais fácil agilizar só misturando, tá? E aqui, olha, a gente já tem a massa praticamente pronta. Acerta um pouquinho o sal. Pensa no recheio que você vai usar e ajusta esse sal, porque senão a torta vai ficar muito salgada. Eu costumo sempre comentar com vocês que o micro-ondas, ele potencializa muito o tempero, o sal, e aí acaba ficando uma sensação de exagerei, coloquei além do que deveria. Olha lá, ó, esta textura da massa que eu preciso, não precisa dissolver toda a clara em neve, certo? Vou precisar de um refratário ou de um recipiente que possa ser levado ao micro-ondas. Qual você quiser, redondo, retangular, quadrado, como vocês acharem melhor. Aqui, ó, a gente escolheu um quadrado, que aliás a gente não escolheu, quem escolheu foi a Sandrinha. Sandrinha, tô sentindo sua falta. Boa noite, eu fui indo. Tudo bem? Tudo bem, Sandrinha? Boa noite a todos. Aqui pro seu... Obrigada. Misturar aqui, né? Joia. Esse aí, nós vamos misturar aqui, gente, que é o recheio que a gente escolheu. A Sandrinha sempre pensa em tudo. Eu nem pensei no refratário, a Sandrinha já veio, né, Sandrinha? Gente, o refratário, o ideal é que seja untado, porque depois a gente vai precisar tirar essa torta aqui de dentro. Eu vou usar desmoldante, eu uso spray. Se você não tem esse spray, tem uma dica para vocês trabalharem com desmoldante, que é super fácil. Vocês vão usar 120 ml de óleo com 20 gramas de margarina, ou, 20 gramas de farinha de trigo, tá? Então, 120 ml de óleo, 20 gramas de farinha de trigo. São 2 colheres de sopa. Por quê? Quando você mistura, vai virar uma pastinha. Essa pasta vai inutilizar o uso da farinha. Sabe aquele untar e enfarinhar? Acabou. Essa mistura a gente chama de desmoldante. Óleo e farinha de trigo só. Só que aí passa ou com pincel ou com papel toalha, que dá a mesma função desse spray, ok? Vou colocar, gente, metade dessa massa aqui, ó. Só metade. Porque a outra metade vai por cima, certo? Olha lá, ó, dei uma espalhadinha boa. Gente, lembra sempre de usar um refratário que caiba no seu micro-ondas. Essa torta daria para fazer uma maior, mais compridinha, mais larga. Só que não vai caber no micro-ondas, então sempre menorzinha, tá? Aqui eu vou misturar os recheios. Eu vou colocar cebola, porque eu gosto, tô pondo bastante cebola. Se vocês quiserem, troque. O que que eu posso usar, Silvia? Posso usar frios, posso fazer de repente com frango, com legumes, abobrinha. É a mesma torta, é só trocar o recheio. Ó, não precisa deixar tudo certinho. Esse atum que eu estou usando é um em lata e eu comprei aquele no óleo. Eu não desprezo o óleo dele, eu vou usar com óleo e tudo. Lógico que se for com água, você vai escorrer a água dele. Se for com óleo, você vai usar com óleo na sua torta. E aqui, se você quiser, ajuste o sal. O atum, ele já é mais salgadinho, então tome cuidado em colocar o sal, porque a gente já pôs na massa. E vou espalhar o nosso recheio todo em cima dessa massa, ó. Por que que eu não misturo?
já esse recheio na massa da torta, porque dá a impressão que falta recheio nela. Se você misturar, a massa encobre demais e aí acaba ficando aquela torta meio pobre de recheio. Por mais recheio que você coloque, ela fica faltando. Então coloca no meio intercalando que ela fica mais bonita. Ó, pode pôr tudo aqui. Gente, não se preocupem com a receita, tá passando aí pra vocês, mas se não conseguiu anotar, pega depois com calma nas nossas redes, tá? Entra lá no Instagram que tem, você vai pegar com calma, printa a tela. Ó que belezinha, prontinha a parte do recheio, Sandrinha. Agora eu vou colocar o restante da massa por cima e vou polvilhar um pouquinho de orégano. Se vocês não gostam de orégano, também não põe. Quero colocar queijo, coloca. Gente, aqui dá pra usar a criatividade e fazer a torta com o que vocês têm em casa. De repente eu tô lá, sobrou algum recheio na geladeira, carne moída. Coloca na torta. Ó, transforma o almoço, de repente, num jantar diferente. Só mudar. Tá? Essa massa ela é bem básica, dá pra fazer tudo. E aqui, ó, polvilhando orégano, pra ficar coloridinho. Massa pronta, torta montada. Vou levar o micro-ondas, potência alta, de 8 a 10 minutos. Então, vou colocar lá, 8 minutinhos, potência máxima. No centro do prato, fechou, 5, 7, 8. Liguei, daqui 8 minutos, provavelmente ela já estará pronta. Se não estiver, coloco mais um minuto até completar os 10 minutos. Geralmente, ela não passa de 10 minutos. Enquanto assa a nossa torta, a gente vai começar a preparar o nosso macarrão cremoso. Vamos fazer o nosso macarrão com queijo cremoso, que também é muito prático. E aliás, pessoal, eu preciso dar uma dica para vocês, porque na nossa receita eu vou utilizar macarrão cozido. Como é que eu fiz para cozinhar este macarrão que eu pedi na receita? Vou colocar água cobrindo esse macarrão e levo ao micro-ondas por 8 minutos. 8 minutos, às vezes, não ferve a água, porém o macarrão está cozido. Então você não precisa colocar gordura, você não precisa colocar sal, nada na água. Você vai colocar só água e a massa. Leva 8 minutos para o micro-ondas, não precisa parar na metade do tempo e o macarrão está cozido, certo? Escorre esse macarrão e eu tenho ele aqui já pronto para trabalhar com ele cremoso agora. Vamos lá? Eu vou precisar colocar num refratário maior o nosso macarrão. Junto com ele, eu escolhi o restante dos ingredientes. Ô, Sandrinha, obrigada, viu? Ó, recipiente também que caiba no micro-ondas e de preferência a fundo. Por quê? Porque pode ferver esse creme que a gente vai colocar. Se vocês colocarem muito rasinho, ele pode cair para fora. Se você mora sozinho e quer fazer essa receita para uma pessoa, você faz ele na caneca. Não precisa trabalhar com essa quantidade. Divide essa receita por 3, por 4, por 5. Diminui ela e faz em recipiente menor. E vai diminuir o tempo também de acordo com a quantidade, tá? Vamos lá. Eu vou precisar do macarrão já cozido. Não precisa passar ele na água de novo para soltar, não, tá? Porque ele vai soltar com o molho. Eu pedi molho de tomate. Silvia, eu gosto de fazer o molho. Faça. Compro pronto. Use. Do jeito que você quiser. Não tem frescura. Qualquer molho que você escolher, ele vai ficar gostoso aqui. Porque o restante é que vai incrementar ele. Na nossa receita, eu sugeri leite. Mas você pode trocar por creme de leite de lata, de caixinha, creme de leite fresco. Tudo que você trocar na parte da cremosidade só vai agregar sabor. Não vai dar nada errado na receita, pelo contrário, vai ficar cada vez melhor. Então você pode usar creme de leite ou leite, tanto faz. Coloquei aqui. E aí eu sugeri queijo. Coloca na receita o tanto que a gente está indicando para vocês, se eu não me engano são 100 gramas, coloca 50 agora e os outros 50 gramas você vai colocar em cima quando tirar do micro-ondas, tá? Então a metade dele vai agora pro macarrão. Olha lá. E mexe. Pode temperar com o que você quiser também. No meu molho de tomate já tá bem temperado. Mas se você gosta de dar uma reforçada no tempero, pode reforçar. Você vai colocar aí o que você quiser. O que, que fica melhor, com leite ou com creme de leite? Depende o seu gosto em relação à cremosidade. O creme de leite deixa ele mais cremoso, ele vai ficar mais encorpado. O leite vai deixar um molho um pouquinho mais ralinho, tá?
Aqui, gente, meu macarrão tá pronta a mistura. Eu só vou levar ao micro-ondas por aproximadamente 5 minutos. É o tempo que eu preciso para uma receita inteira de macarrão. Esse eu sugiro que em 2 minutos e meio a gente pare o micro-ondas, tá? Olha o tempo certinho. Fizemos o macarrão, apitou o micro. Escutou, Sandrinha? Olha lá, nosso micro parou. Vamos ver se tá bonitão? Eu acho que ele deve estar. Então vamos. Vou abrir, Sandrinha. Ah, olha lá, ó. Ó, que maravilha. A Sandrinha, eu gosto do susto dela, gente. E ficou bem assadinha mesmo, deixa eu ver. Olha lá. Vou apoiar aqui pra mostrar pra vocês. Gente, é normal o micro-ondas sair vapor, tá? Olha lá, ó. Bonitona? Olha o tanto que cresceu, Sandrinha. Até soltou. Solta. Ó, né? Oh, foi bem lembrado que a Sandrinha falou, olha. Tá vendo? Quando a pessoa não tá acostumada com micro-ondas, é legal que às vezes ela dá algumas dicas que eu não percebo porque eu já tenho o hábito. Gente, é simples. A torta, como é que eu sei que ela tá pronta? Eu não preciso ficar furando, porque ela tem umidade dentro. Ela solta das bordas, olha. Ela dá uma encolhidinha. Quando ela encolhe um pouquinho... Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui, olha lá. Quando ela encolhe um pouquinho aqui na lateral, ó, tá vendo? Ela tá totalmente assada. E olha a textura dessa massa, ó. Ela é toda fofinha. Assim ela continua amanhã. Então essa é uma torta que você pode comer quente ou você pode comer fria, tá? Enquanto a minha torta tá dando uma esfriada, eu vou levar o macarrão aproximadamente 5 minutinhos. Ele vai até mais rápido aqui. Vou colocar 2,5 e a gente dá uma olhada se vai precisar colocar mais. Olha lá, 2,5. Se precisar, eu vou aumentando o tempo, sempre de minuto em minuto, até completar os 5 minutos. Enquanto o nosso macarrão fica no micro-ondas, nesse mesmo tempo a gente já vai preparar o nosso quindim. Pessoal, a gente vai começar a preparar o nosso quindim, só que o nosso macarrão já tá quase pronto, ó. Tá quase, quase parando. Mais 10 segundinhos, 15 ali, ó, a gente já vai parar. No que a gente para, vamos dar uma mexidinha nele pra ver se vai precisar colocar mais um minuto, por exemplo, ó. Gente, dica que eu dou sempre. Quando eu vou abrir o micro-ondas, pausa ele. Nunca abre a porta de uma vez com ele funcionando, tá? Porque pode dar algum defeito sim, ele continuar trabalhando ali. O que protege a gente é a porta. Então tem que sempre olhar. Olha lá, ó. Vamos dar uma mexida básica nele. Gente, não vai precisar colocar mais. 2 minutos e meio a gente já conseguiu o nosso macarrão. Ó, mostrar pra vocês a cremosidade dele. Gente, olha que refeição boa. Pra que ficar comendo macarrão instantâneo, ó, com aquele tempero... salgado. Gostou, Sandrinha? Bonito, né? Olha que jantar boa. Nossa, eu gosto de queijo. Ficou maravilhoso. Não isso é? Aí. Olha isso. Nossa. Gente, troca pelo queijo que quiser. A convidada vai amar. Vai gostar? Vai. Estamos acertando no cardápio? Estamos. Ei, beleza. Esse tá pronto. Falta a sobremesa. Nosso quindim. Gente, acho que vocês nunca fizeram um quindim tão fácil na vida. Dá pra comercializar fácil, fácil. Tudo que a gente tá fazendo aqui, vocês podem congelar, inclusive o macarrão. A torta aceita congelamento, macarrão aceita congelamento e esse quindim também aceita congelamento. Quanto tempo? 90 dias. Vamos trabalhar agora com o nosso quindim. Vamos lá. Aqui eu tenho os ovos, na realidade é um ovo e são 4 gemas. Lembra que eu utilizei 4 claras em neve para torta? Sobrou as 4 gemas. Eu vou fazer o quindim com ela. Tá? Então não tem essa de ficar só usando gema para o quindim. Você pode pegar depois o que sobrou da outra receita e montar uma terceira, uma quarta receita para você não perder ingrediente. Porque chega uma hora que só tem clara sobrando na geladeira, né? Olha lá, gemas. Aqui eu vou colocar leite de coco. Lembrando que as receitas estão sempre disponíveis nas nossas redes, então não se preocupe se passa um pouco rápido às vezes aí para vocês, que é só pegar com calma depois, tá? Não tem ordem aqui também, pode tudo fora de ordem de ingrediente. Açúcar, base de um quindim bom é gema e açúcar, gente. Em seguida, coco. Tem gente que gosta de colocar menos coco porque não quer aquele coco misturado na massa. Eu gosto, então eu coloco. Ó, vou mexer até formar um creminho, ó, uma pasta. Olha lá, já tenho a mistura pronta. O que, que eu vou precisar para fazer um quindim?
Gente, forma de micro-ondas em formato de quindim é um pouquinho mais difícil. Vocês encontram o de cupcake, por exemplo. Só que é muito grande. Então, cuidado com o tamanho também, porque é um doce carregado no açúcar. Ele fica enjoado se for grande demais. Eu vou usar o que você tem em casa. Xícara, caneca. O que você tiver que pode para o micro-ondas, ó, a gente pode trabalhar com ele. Lembrando que para o quindim eu preciso também untar. Eu vou trabalhar com o desmoldante. Se você não tem o desmoldante spray, faz a receitinha que eu passei no começo para vocês. Obrigada, Sandrinha. Olha lá, ó. Passou o desmoldante, porque ele vai ter que soltar fácil daqui. Vamos colocar a nossa mistura. Essa receita aqui, ele rende 6 canecas dessa aqui. Então dá uma quantidade boa de quindim com poucos ovos, que na realidade eu tô usando 4 gemas e 1 ovo aqui. É uma receita super barata. Ó, vou colocar no máximo até a metade, porque ele vai crescer. Só que depois ele encolhe. Então toma cuidado com o tanto que você tá pondo. Ele vai subir e vai voltar. Então se colocar pouquinho, vai ficar baixinho demais. Se colocar demais, ele vai transbordar. Agora é que é o negócio. Quanto tempo eu vou levar para assar esse quindim? De 2 a 2 minutos e meio, porque eu tô com 2 canecas. Se eu tivesse com uma, seria 1 minuto por caneca, ok? 2 de uma vez, 2 minutos. Às vezes ele pede esses 30 segundos, tá? Vamos levar pro micro-ondas as 2 de uma vez. E se eu quisesse já fazer, tenho 6 canecas iguais, quero fazer os 6 de uma vez. Vou colocar 6 canecas de uma vez ali, não vou colocar 6 minutos. Isso vale até 2 canecas, 1 minuto por caneca. Se eu colocar 6, eu vou levar aproximadamente 3 minutos, 3 minutos e meio para assar esse quindim. Ó lá, fechei e vou colocar 2 minutos. Se precisar, eu coloco 30 segundos, se não, nada feito, tá? Eu mantenho do jeito que ele tá, ok? Vamos lá. Enquanto isso, que o nosso quindim tá ali, eu vou começar já a montar o prato, vou cortar a torta para vocês verem como é que ela ficou bonita por dentro. Ó, nem preciso parar mais porque já parou. E vamos olhar. Gente, tá assado. Foram 2 minutos, não precisei de 30 segundos. Vem cá, vem comigo, meu povo. Dá uma olhada na situação. Ele vai formar uma espuma em cima. Ó, que belezura, Sandrinha. O que a gente faz agora pra desenformar? Tem gente que já come ele aqui dentro. Eu não teria o menor problema em comer na caneca, mas a gente quer mostrar como é que fica bonitão. Vamos pegar uma colherzinha, uma faquinha, qualquer coisa, Sandrinha. Aí, ó, essa aqui. Tem uma faquinha aqui também. Como é que eu faço, ó? Eu dou uma empurradinha nele. Olha isso. Ó, Silvia, se precisar. Ah, não precisa. Olha isso aqui, ó. Você viu, ele solta tudo. Dá uma empurradinha e vira. Vamos que vamos. Que gracinha, Silvia. Olha o fundo que a gente passou desmoldante, ó. Ele forma como se fosse um caramelo, porque desce o açúcar. Olha que gracinha. O quindim tradicional, Sandrinha, precisa colocar glucose. Eu sei. Esse aqui não precisa, porque o açúcar vai pro fundo da caneca. Olha isso. Olha que bonitinho. E aí, passamos no teste, Sandrinha? Passou. Tá quente, quente. Cuidado. Nossa, pra não se queimar. Tá, gente, demais. Montamos tá torta de atum, montamos macarrão cremoso de queijo e montamos a sobremesa, que é o quindim. Não tem problema nenhum em vocês consumirem ou servirem o quindim saindo fumaça. Esse negócio, ah, não pode comer quindim quente. Pode comer quindim quente, a maioria gosta dele geladinho. O quindim também em geladeira, neste processo, 5 dias, tá? Eu quero ver agora, se eu passei no teste, que a gente vai receber a nossa convidada, que se inscreveu também para estar conosco, que é a Raquel. Seja muito bem-vinda, Raquel. Obrigada, Silvia. Muito obrigada. Como é que você está? Tô bem, obrigada. Tô ansiosa para provar, assistir. O que você achou? Nossa, fácil, difícil. Muito fácil, muito fácil. Sente, Raquel. Licença. Vem cá, que eu vou te servir, porque eu quero ver a sua reação em comidinha de micro-ondas. Nossa. Que já deixou de ser comidinha, né? Nossa, tá lindo. O cheiro tá uma delícia. Tá bom o cheiro? Muito. Um dia o pessoal vai sentir o cheiro do que a gente cozinha. Tomara, porque olha... Ô, Raquel, tô muito feliz de te receber. Ah, obrigada, tô muito feliz de estar aqui. Você já é meio da casa, não é, Raquel? Você conhece o pessoal daqui um pouquinho? Já passeou aqui? Já dei uma voltinha, umas voltinhas por aqui. Que gostoso.
quero muito que você experimente, que eu quero saber a sua opinião de como é que ficou a torta, como que ficou o macarrão. Veja o que você gostou mais e me fale. Ansiosa, vamos lá. Eu adoro ver a reação do convidado, porque assim, querendo ou não, o pessoal ainda tem um pouquinho de preconceito com micro-ondas, que acho que a maioria já tá começando a perder. E aí? Nossa, desculpa. Tá bom? Muito bom. Olha a textura da nossa massa, gente. Dá uma olhada aqui, por favor. O macarrão tá uma delícia. Passa essa pra cá pro pessoal enxergar. Olha isso. Eu vou quebrar minha torta inteira pro pessoal ver como é que ficou a massa no meio, ó. Ela já esfriou e ela continua, ó, toda fofinha. Geralmente, massa de torta, no dia seguinte, ela resseca um pouco. Essa aqui, como a gente trabalhou com óleo, ela mantém essa textura até 3 dias. 5 dias, ela já começa a ficar mais firme. Mas ela vai continuar com uma textura bem fofinha, tá? Nossa, é maravilhosa. Gostou? É muito fofinha. Que bom, fico muito, muito feliz. Tá bom de sal, de tempero. Nossa, tá no ponto, tá perfeito. Dá pra trabalhar tranquilo com atum em lata também, né? Nossa, tá incrível. Que bom, fico muito contente. Olha, gente, eu não imaginava que dá pra fazer tanta coisa no micro-ondas, amei. Ai, que bom, fico feliz. Quer provar o quindim? Você consegue experimentar esse? Eu sei que a gente vai pulando, mas é que eu gosto tanto que vocês vejam a reação da nossa convidada. Consigo. Eu não vale muito falar aqui, mostrar, falar, ah, tá uma delícia esse aqui, deixa eu tô fazendo. Vamos lá. Por favor, Raquel. Licença. Aproveite. Nossa, gente. Meu Deus. Mesmo quentinho, é incrível. Né? Nossa. E aí, tem cara de micro-ondas? Gosto de micro-ondas? De jeito nenhum. E esse quindim é muito gostoso, ele fica macio. Nossa, sem palavras de tão bom que tá. Muito, muito gostoso. Que bom. Gente. Lembrando bom. Que quando a gente faz um quindim no forno, pessoal, tem que ser assado, mesmo essa receita que eu transformei pra micro-ondas. Precisa ser assado em banho-maria. E ele vai levar pelo menos 1 hora pra assar. Então a gente reduziu 1 hora em 2 minutos, tá? Então a praticidade, ó, voou. Muito eu prático. Espero muito, muito que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido essas receitas. Dê sugestões, falem o que vocês estão querendo que a gente faça aqui, que eu vou transformando o que você precisa para facilitar a sua vida, tá? Muito obrigada pela companhia, excelente noite para vocês e até a semana que vem, se Deus quiser. Música